Santos Riso Oficial esta tarde La Salida del Delantero Africano. E Y último campeão de goleiro individual. De Janine Tavares, quem foi negociado Y traspassado ao clube ao Al-Ahli del Futebol de Arábia Saudita. Através de um comunicado de prensa, publicado em las redes sociais da equipe, é o quadro de Torre onde o Acono se la noticia, assegurando que atendieron los intereses del futebolista, assim como los de la institución, le informamos que é o clube Al-Ahli Saudi Futebol. De Arábia Saudita, riso válida de cláusula de rescisão é o contrato del jogador de Janine Tavares, assim também atendendo la voluntad del delantero cabo-verdiano, de migrar, se confirmou la transferência Tavares legó ao futebol mexicano concretamente a los guerreros para el torneo Apertura 2014. Foi parte de los planteles que se coronaram em La Liga MX em tal clausura 2015 YL clausura 2018, además de una Copa MX Y um campeão de campeões. Más notícias em MSN, los 10 fichajes de jogadores maiores de 30 anos mais caros de La Historia, Galeria de 90 Minutos.